Representante povo ia parlamento nacional hato preocupação ne relaciona ho membro PNT li balun ne bebaco pessoal sunu sa sans esta básica ia la cluta município Viqueque. Deputado Fretilin Dario Madeira clarifica precisa halo investigação tamba tuir informação ne deputado Nesimo antes ne autoridade ia fatin refere halo cobrança osan ba comunidade. Kata governo se fahe osan basira, mai be realidade la fahe osan fahe deit sasan cesta básica. Honune comunidade sira la satisfeitu, hodi sunu sasan cesta básica e a posto administrativo la cluta município Viqueque. Actu ide polisi baku ne proseso keta kida. Mabe actu ide nebe ne halo basunu sasan ne krimi. Mabe hawakara kene atu kulia deit. Investigasaun tenki laun tenki bolu se pisuku ahik. Tamba saída ma comunidade bela halo fala ação ira né, basimo cesta básica né. Se pisuku ahik halo cobrança. Nebe ikus mai buat nebe ne promete ba comunidade la consegue realiza. La oso osan mai ba fala sasan. Tamba ne ma comunidade satiaru ne basunu duni. Se pisuku ma tem que responsabiliza. Se pisuku ne usise halo teme ne. Usise ne rte ga usise ga halo teme. Mai ba halo kuliah se pisuku. Tamba ni inome diskargu de se pisuku ne maknia halo cobrança. Chefe bancada Kuntu Olinda Guterres apoia o membro PNT Elisira, nebe halo agressão físico, rasoro pessoal, nebe sunu sasan cesta básica e a município Viqueque, tanba pessoal refere tenta estraga programa governo Nian. Eu tive ida aos 50 e tal anos. E depois, colega, né, tina ruano, lubes, tina conta tina, né? Tinha rua nula né no carica lá tem né mas aí de lá os responsabilidades se o primeiro ministro não carica se tio né vamos rona horse vamos rona cal tio né hasoro qual é a casa ou qual é a bathroom hasoro polícia né mori polícia baco né to dever polícia nenia bem então mais forte né mas tu pensar que né polícia né então mas tu bater o fone fatiga não sa dever polícia né tu quando sala polícia tem halo atuação. Quando polícia está indo para halo atuação, mas não halo batrom, então polícia tem hiruska. Agora eu boto aqui, boto e tenho fome a primeiro-ministro. Primeiro-ministro não conta mais tomar atas para a polícia. Né? Primeiro-ministro lança atas para a polícia, minha colega deputada Cira. Além de deputada bancada CNRT, Maria Barreto lamenta, bem rira deputada Cira apoia o membro polícia. Usa farda halo agressão físico ba pessoal nebe sunu sasan cesta básica. Atuação baku emane los ha hanuing ne sala. Se o enhira polícia ida ne usa farda, polícia halo ação crime ha soro emaida ida ne ita considera kata violação de direitos humanos. Haula concorda quando o deputado Balu, colia de Ancata, nem tem que halo, nem halo ação de nem tem que halo. Ita roto envolve, apoio e lá combate violação de direitos humanos e reita na Railara, mas bem, ita sai fale apoiantes fa segurança ho de halo violação soro ita ne povo. Caso agressão físico ne acontece e aloron rua nulo recensia fula novembro ne, bem hira governo li Rusi Centro Logística Nacional. Distribui cesta básica e posto administrativo la cluta município Viqueque. Celestina Teles, Eliu Gaio, GMN.